Uma parceria inovadora entre o governo do estado do Paraná e o Airbnb promete transformar o cenário turístico do litoral paranaense. No início desta semana, no Palácio Iguaçu, foi lançada a Rota de Turismo Sustentável Coração da Mata Atlântica. Essa iniciativa, que valoriza a cultura local e promove o desenvolvimento econômico das comunidades, promete atrair viajantes em busca de experiências autênticas e conscientes. A Rota Coração da Mata Atlântica, Segredos do Paraná, percorrerá os municípios de Morretes, Antonina e Guaraqueçaba, explorando empreendimentos sustentáveis e pontos turísticos, como o Caminho do Itupava e o Parque Estadual Pico do Marumbi. Com uma página exclusiva na plataforma do Airbnb, essa iniciativa visa impulsionar o turismo responsável e valorizar a biodiversidade da região. Essa região de Morretes, Antonina e Guaraqueçaba, que a gente chama do coração da Mata Atlântica, vai ser divulgada para todo o planeta, né? Porque a empresa é uma empresa que atende o mundo inteiro. A gente produz bens e serviços, por que não vender experiências na natureza, com a floresta de pé, gerando renda e emprego? Então o significado disso é enorme, é valorizar o que nós temos desse ativo ambiental, é produzir a natureza e ganhar com isso, é gerar renda e emprego, é desenvolver a região, é capacitar esses moradores, essas pessoas que moram em torno da floresta e mostrar que desenvolvimento e conservação andam juntos. Essa parceria entre o governo do Paraná e o Airbnb não apenas fortalece o turismo sustentável na região, mas também abre novas oportunidades de emprego e renda para as comunidades locais. O governador Ratinho Júnior destacou a importância dessa iniciativa para o desenvolvimento econômico do litoral do Paraná, ressaltando o potencial da região para atrair turistas de todo o mundo. O Paraná já fechou o ano passado, segundo o Ministério do Turismo, como o estado que mais cresceu no turismo do país, crescemos 27%, e isso é geração de emprego, porque o turismo é o setor da economia que talvez gere mais emprego, porque você pega o setor da gastronomia, os restaurantes, as pousadas, o setor da hotelaria, o setor de transporte, né, táxi, vans, enfim, acaba gerando muito emprego esse setor. A construção do Airbnb foi em conjunto, os profissionais do Airbnb, em conjunto com os profissionais da Invest Paraná, em conjunto com a comunidade, então a gente se juntou para criar essa rota. Então é um compartilhamento de conhecimentos muito interessantes, conhecimentos tradicionais de quem, dessas comunidades tão importantes, dessas pessoas que preservam esse bioma e que agora entendem também que o bioma é um grande ativo econômico e é dali que a gente pode, que a Mata Atlântica pode ser a protagonista do desenvolvimento econômico dessa região. A Rota Coração da Mata Atlântica faz parte do programa Vocações Regionais Sustentáveis da Invest Paraná, cujo objetivo é incentivar o desenvolvimento econômico sustentável em diversas regiões do estado. Ao trabalhar em parceria com as comunidades locais, o programa busca agregar valor à produção de pequenos empreendedores, preservando ao mesmo tempo processos tradicionais e históricos de produção. Nós estamos a menos de 10 minutos do maior maciço de Mata Atlântica preservada do mundo, está exatamente aqui nessa região, e essa campanha agora vem para dar visibilidade a essa beleza natural que sempre esteve aqui, uma biodiversidade extraordinária. O Airbnb é uma porta, né? Qual a primeira demanda para o empreendedor? Ele ter gente procurando. Tendo procura, a gente começa a melhorar. Então essas ações que estão vindo atrás dessa divulgação é o que vão estruturar realmente, né, toda essa ação, né? Então a gente vê com muito bons olhos, né? Porque tendo procura, a gente melhora, né? Isso que era difícil, a gente atrair as pessoas. É o desafio do litoral, é atrair as pessoas para o litoral. Para fortalecer ainda mais a rota e proporcionar oportunidades aos empreendedores locais, foi aberta uma chamada pública para selecionar propriedades turísticas para um programa de incubação e capacitação. O turismo é quando você cria o deslocamento de PIB, quando o dinheiro sai de uma cidade para outra, de um estado para outro ou de outro país para outro. Senão você tem apenas um belo lugar para ser visitado. O turismo é quando você consegue gerar emprego, renda, criar empresas, transformar esse atrativo natural em um negócio, gerando emprego, renda, melhorando a vida das pessoas. A diferença é que esses negócios são criados em cima de bases sustentáveis. E para que isso aconteça, é muito necessário infraestrutura, marketing, mídia, divulgação e treinamento e capacitação. Então é em cima desses três eixos que nós vamos desenvolver o turismo sustentável aqui no litoral e nas cidades históricas de Curitiba.
E aí, gostou desse conteúdo? Então dê o seu joinha, se inscreva aqui no canal da Pix TV e ative as notificações no sininho para não perder nenhum conteúdo.